Olha só como que o rio tá cheio. Olha como tá a água. Eu tô aqui por baixo da cozinha aqui. Olha a barraca lá embaixo como é que tá. Ó. É pó da árvore ali, não dá pra ver. Mas tá passando com a pressão. Tá vendo? A situação tá braba. E tá subindo, ó. Tá subindo. Cada lapada dessa d'água que dá, tá sobe um bocadinho. Barca. Tá feio, tá bravo. Mais um bocadinho já tá aqui na cozinha de bambu. Ó. Por baixo já. E está vindo mais água. Vamos ver.